Como postar um rascunho do Instagram? Se você não me conhece, eu sou Carlos Henrique, dono do canal Henrique Tutoriais. Pessoal, nesse vídeo eu vou te mostrar como postar um rascunho do Instagram. É muito simples. Se você é o tipo de pessoa que faz várias postagens e vai deixando no rascunho e vai soltando durante o dia, esse é o vídeo ideal para mostrar para vocês como postar o rascunho. Se você não sabe como achar, fica até o final do vídeo. Primeiramente, vem aqui na Google Play Store e verifica se tem alguma atualização, né, para evitar bugs futuros aí no próprio aplicativo do Instagram, certo? Então, primeiramente, eu vou abrir aqui o app. Se você não me segue lá no Insta, me segue aí que o link vai estar aqui na descrição desse vídeo. Vamos bater 40 mil seguidores lá no Instagram, certo? Pessoal, para postar o vídeo é muito simples, tá? Ou postar o vídeo do rascunho do Reels. Ontem mesmo eu fiz um vídeo e deixei salvo em rascunho e vou soltar agora junto com vocês. Primeiramente, você vai entrar aqui no seu perfil e vai clicar na grade Reels aqui dos vídeos que estão salvo, né? Ou já postado. Os vídeos que já foram postados, ali sempre do lado esquerdo vai estar os rascunhos. Já está escrito ali, ó, como vocês podem ver, rascunhos, certo? Então o vídeo está salvo aqui, que eu postei ontem e deixei salvo que eu vou soltando durante o dia. Então eu vou clicar nesse vídeo que está escrito rascunho. Ali tem a opção ali de selecionar, né, caso você queira apagar. Depois que você clicar no seu vídeo que está em rascunho, eu vou clicar em cima dele e automaticamente ele já me dá a opção para postar ou editar e colocar as informações como descrição ou tags, certo? Um pouquinho mais abaixo aqui eu já deixei pré-configurado, mas eu vou dar continuidade porque eu preciso colocar uma descrição nesse vídeo. Bom, eu estou editando meu rascunho aqui porque ficou faltando a descrição, mas as hashtags aqui eu já coloquei, certo? Vou colocar mais uma aqui. Bom, perfeito. É vídeo do rascunho editado. Agora eu posso vir aqui e compartilhar. Ah, se por algum motivo você não quer postar agora nesse exato momento, você pode salvar novamente em rascunho, ó. Já está escrito aqui do lado esquerdo, eu vou salvar ele. Eu vou voltar, acessando novamente aqui a grade do Reels, o vídeo continua aqui em rascunho. Agora eu vou soltar de vez, porque eu tinha editado o vídeo, vou selecionar o vídeo. E agora, pessoal, como eu já editei ele no começo do vídeo, agora eu vou postar, né, o rascunho do Instagram aqui, que é o Reels. Então eu vou clicar em compartilhar, ele está postando aqui, né, vídeo, ó, compartilhando no Reels. Bom, pessoal, vídeo postado do rascunho, ó, se eu clicar aqui, o vídeo foi postado lá no Reels, certo? Que estava em rascunho. Simples, fácil e rápido. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Obrigado. Fui.